Muito boa noite para você, são é Ligados na LNF, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mário Galera. Peço licença para entrar aí na sua casa. Você que tá assistindo, que tá curtindo a gente no celular, no notebook, naquela TV gigante da sala já sabe o que fazer, né? Pega esse link, manda para todo mundo, porque meu parceiro, oitavas de final começaram. O campeonato tá pegando fogo, mais equilibrado do que nunca. E a gente vai analisar jogo por jogo aqui. Não dá para perder o programa de hoje, então manda para todo mundo, vem no chat e já vai soltando quem que vai classificar para as quartas, vai soltando no chat e vamos botar fogo nesse chat hoje. É ou não é? Meu craque, meu parceiro, meu capitão Paulinho Japonês. Boa noite. Muito boa noite, meu comandante. Muito boa noite a todos que estão com a gente aqui no Ligados, né? Ó, como o Mauro falou, oitavas de final pegando fogo. Muito jogo bom, muitos golaços. Muito equilíbrio. Muitos livres. Muito equilíbrio. Eu não, é... eu não imaginava que ia ser tão equilibrado. Apenas o um mandante conseguiu confirmar. É, a vitória dentro de casa, então isso mostra o equilíbrio da Liga Nacional que está pegando fogo. Exatamente. Vamos dar uma olhada no nosso vestiário aqui, Vamos que lá. a gente já está separando de acordo com os confrontos. É, né? Já, já os jogos de volta, né? Passa voando. É, Minas e Carlos Barbosa, né? Como a gente já sabe, o Minas é um confronto que a gente, eu, pelo menos, considero bastante equilibrado e está aberto ainda, né? É um empate entre dois a 2, o Minas saiu na frente, inclusive saiu um golaço do Ribeiro nesse jogo aí, Carlos Barbosa conseguiu empatar. E aqui outro empate, né? É... Os mineiros inverteram, né? Agora o Praia vai jogar em casa e o Minas joga fora, né? Também outro empate aqui entre Praia Clube e Campo Mourão. O Praia Clube também saiu atrás, né? É... Aquilo que eu falei aqui, esse confronto aqui é... eu dou um pouquinho mais de favoritismo a equipe do Praia, mas não era um confronto assim fácil. E o Campo Mourão jogou bem, mas acabou cedendo um empate aí para o Praia Clube. Daqui a pouquinho a gente entra nesses jogos no detalhe jogo por jogo. Agora Paulinho, antes da gente fazer esse passadão da rodada, é. aconteceu uma coisa diferente nas oitavas e a gente precisa falar sobre isso e vai ter uma ajuda jurídica para falar sobre isso. O homem é bom, hein? Que tá rolando uma polêmica com o jogador do Magnus que jogou e estava suspenso, não estava, em que pé está? O Magnus vai ser punido, não vai ser punido? O que está acontecendo? Então, para tirar todas as nossas dúvidas, que eu sei que você aí de casa também está com dúvida. O pessoal tá vindo lá no meu Instagram cobrar. Não, é, é. é e o Maio, eu falei, calma, gente, eu não, não sei, não sei. Tá tá rolando o processo. E aí tá a gente rolando. vai explicar. É, e aí, como você tá respondendo também, isso começou a pipocar né, nas, na, na, nas minhas redes sociais, Instagram, no domingo. É, faltava ali, acho que uns 5, 6 minutos para acabar o jogo do Marreco e do Jack. E eu estou respondendo até hoje. É isso? E aí? E aí, vai ser eliminado? Não sei o quê? Fala, cara, tá no tribunal, o nosso produtor também, o André. Então, assim, para tirar essa dúvida aí, nós temos um cara bastante competente, que eu conheço muito bem, vai participar com a gente aqui. Muito bem-vindo, doutor Felipe Isabela, assessor jurídico da LNF. Bem-vindo, doutor Felipe! Fala, Mauro. Fala, Paulinho. Tudo bem? prazer participar com vocês aí do, do programa. Estou à disposição para tirar as dúvidas, os esclarecimentos e deixar tudo em pratos limpos aqui para os amantes da, da bola redonda pesada. Vamos lá, doutor Felipe. Acho que a, a primeira pergunta para a gente começar é: em que pé estamos? Em que momento estamos? Hoje, quinta-feira, o que está acontecendo? A, a LNF soltou um, um comunicado que o jogo da volta do Magnus contra o São Lourenço, que seria em Sorocaba, foi suspenso. Não haverá esse jogo. É, vamos lá, vamos tintim por tintim, né? O Paulinho estava falando que no domingo à noite ele começou a receber um monte de mensagem que, do que teria acontecido, e aconteceu igualmente com nós, que estamos organizando a Liga. Então domingo à noite veio uma série de mensagens de. Conversa de WhatsApp, de supervisores, de, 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 de diretores. Na segunda-feira, logo cedinho, a Liga fez é, a checagem das, das súmulas e identificou que o atleta do Marcos Dieguinho estava suspen estaria suspenso né, da, pelo, pelo acúmulo do quinto cartão amarelo e não poderia ter atuado contra no jogo de ida contra o São Lourenço. Ele tomou o quinto cartão amarelo na última rodada da fase de classificação. e deveria cumprir a suspensão automática na primeira rodada do playoff, e ele acabou jogando. Então, na segunda-feira, isso foi antes das nove da manhã, nós fizemos o um procedimento que chama. É, nós encaminhamos para a Procuradoria do, do Tribunal de Justiça Esportivo uma denúncia de infração. Tá? E aqui um parente, está todo mundo cobrando, e vou deixar claro: a liga, a diretoria da liga, ela não pode é, dar uma canetada e excluir o Magnus, é, porque nós identificamos que, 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 ele tava, que o atleta estava suspenso. Nós não podemos, numa caneta, excluir o Magnus, tem que ter um procedimento, porque é uma matéria de competição esportiva, e essas matérias disciplinares, de competição, perda de pontos, é o tribunal que tem que decidir. Então nós. Fizemos essa notícia de infração, ou seja, nós pegamos as súmulas e mandamos para o tribunal falar, olha, o atleta não poderia ter jogado, ele deveria estar suspenso. O nosso entendimento é que ele tem que ser punido de acordo com o regulamento e com o Código Brasileiro de Justiça Esportiva, e mandamos para a Procuradoria, tá? É, na própria segunda, nove da manhã. São Lourenço fez a mesma coisa, que era a equipe é, que, que afetada diretamente com o confronto. A procuradoria, na própria segunda-feira, já no final do dia, encaminhou um, um, uma petição que chama Denúncia, ou seja, ela denunciou o Magnus pela utilização do atleta irregular, podendo o Magnus sofrer as punições que estão previstas no código lá: é, suspensão, multa, exclusão do campeonato, uma série de punições que estão lá, porque não é só a exclusão do campeonato, tem multa também, e aí se discute qual o valor da multa, se é 100 mil, se é 100 reais, tem todo esse aspecto. Tá. Então, a, a Procuradoria pedido... chancelou o pedido da Liga e do São Lourenço. A, a Procuradoria concordou, falou assim, sim, vocês têm razão neste pedido, o atleta não deveria jogar e, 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 foi, e foi escalado para o jogo. Isso, a Procuradoria ela é o órgão que faz a denúncia, quem peticiona para o tribunal. A gente manda para a Procuradoria e a Procuradoria peticiona. Ela poderia não ter concordado, mas ela já concordou e já pediu. E a Procuradoria fez um, outra, um outro pedido, ela pediu a suspensão liminar do jogo de volta na sexta-feira que você comentou. Então, ela pediu para que esse jogo não ficasse suspenso até a decisão da, da, da Comissão Disciplinar que vai analisar. Tá? Isso foi para a presidência do STJD, a doutora Desirê. Ela examinou na terça-feira, ela fez tudo isso na segunda noite, na terça-feira também, muito rápido ela analisou o pedido e ela determinou que a liga ela manda na liga né ao tribunal que dá a ordem para liga então ela determinou que a liga suspendesse essa partida de volta até que fosse julgado a, a o processo na comissão disciplinar e pediu para que esse processo fosse julgado com prioridade com preferência aos demais que são os corriqueiros ali de suspensão de, de expulsão tudo mais e esse processo já entrou é, de forma urgente foi publicado o edital ontem na quarta-feira é, tem que ser com no mínimo três dias de antecedência o que diz a lei e foi publicado para o julgamento acontecer na segunda-feira é, acredito que é às 19 horas vou confirmar o horário mas acredito que segunda-feira às 19 horas esse caso vai ser julgado e aí com o julgamento desse caso a liga a liga dá sequência na Remarcação da partida, ou exclusão já do, do Magnus da competição, ou enfim, aí a, a liga vai dar consequência no que for determinado, tá? E o pedido de suspensão, é, a gente entendeu também que fez todo sentido, porque dependendo do que for decidido, é, pode até ter que tenha um outro jogo, mas vai depender do que for decidido, das condições, ou pode ser que não tenha necessidade, aí você evita também ah, tinha... o deslocamento das equipes, risco de contusão, é... É também público, que às vezes compra ingresso com um jogo que não valeu, enfim. Então, eu acho que foi uma medida também acertada a suspensão dessa, dessa partida até que haja uma decisão da Justiça Esportiva. Doutor Felipe, na própria segunda-feira já sai o resultado definitivo? Cabe ainda algum tipo de recurso? É, e aí pergunto porque o torcedor vai ficar com essa dúvida também. Se, se de repente, ah, é, vamos, vamos supor que, que o tribunal acate o pedido concorde e, e o Magnus perca o, o, os pontos da partida, seja eliminado do campeonato. Cabe ainda algum tipo de recurso? Essa decisão ainda pode se arrastar pra, por mais alguns dias? Ou na segunda-feira vem um resultado definitivo e aí... ou... Vai, vai ser punido com multa e, e haverá segundo jogo? É, perde os pontos da partida, mas o segundo jogo acontece? Ou é a eliminação do, do campeonato e está decidido? Não, ainda cabe mais um recurso, né? Então vai ser julgada pela comissão disciplinar, que são de três a cinco membros auditores. Caberia mais um recurso no prazo de três dias, também é um prazo muito curto. Para, para o tribunal pleno, que aí são de cinco a nove auditores, que seria uma segunda instância, para deixar o público com os, os termos é, apropriados. Mas a decisão da presidência do tribunal foi é, suspender a realização do jogo e, e desse, desse, dessa disputa até o julgamento da comissão disciplinar. Então, se a comissão, dependendo do que a comissão disciplinar decidir na segunda, na terça-feira a Liga pode dar sequência ao, ao campeonato da forma que que for decidido vai caber um recurso eventualmente pode ter nova, uma nova liminar um novo pedido mas na terça-feira a liga está liberada para seguir a decisão que for determinada. se for determinada a exclusão já já, já coloca o São Lourenço ali na próxima a liga já publica o São Lourenço na próxima no próximo item ali na chave né avançando para as quartas. se for determinada a realização do jogo, mesmo cabendo recurso para o São Lourenço, a liga determina a marca, a uma data para essa pra próxima partida, entendeu? Então é mais ou menos esse o pé que nós estamos. Perfeito. Acho que estamos agora sim esclarecidos. Todo mundo, dúvidas todas é, sanadas. Eu acho que as, as duas perguntas que você fez eram as dúvidas mais normais, assim, né? De... O pessoal está perguntando, né? Ah, mas não é só a Liga Nacional cumpriu o regulamento, tá lá no parágrafo não sei quanto, item C, né? Isso aí rodou em Nossa. todos os grupos, né? Ah, se for é, irregularidade na fase mata-mata, é, eliminação do adversário. Então, o Felipe já explicou sobre isso aí, né? Porque tem que ter passos né? na, na, na justiça. E a outra dúvida de que se realmente na segunda-feira já, já estaria né? de decidido isso aí. O público que estiver com a gente, ó, veja o programa, né, Mauro? Para né, depois eu ficar. Ah, mas o que aconteceu? Então veja o programa que o doutor Felipe, meu parceiro aí, já esclareceu tudo, né? E assim, né, Fê, pela sua experiência, isso já aconteceu ano passado também, né? É, por exemplo, a gente pode colocar o Minas e o São José, né? Que tiveram esse tipo de problema ano passado e acabaram perdendo os pontos. Só que na fase classificatória é um, é um outro tipo de, de situação, né? Perde os pontos, mas não é eliminado. Mas isso já não é a primeira vez que acontece, né? É, a gente da Liga fica triste com essas questões de perda de pontos, né? Ninguém gosta que equipes percam pontos em tribunais ou sejam eliminadas por decisões é, de irregularidades, mas já aconteceu e todas as vezes que aconteceu, é, o, o tribunal seguiu essa, essa linha de confirmar a exclusão. No caso, no ano passado nós tivemos dois casos: foi o São José em Minas, é importante explicar aí para o o público que é o seguinte quando você está num campeonato durante o período de classificação ou de um campeonato de pontos corridos o atleta irregular faz com que você perca os pontos da, da partida ou até três pontos tá? quando você está numa fase de mata mata e aí a gente pensa agora que nem nós estamos nas oitavas ou num campeonato como a Copa do Brasil se a gente fizer um, uma comparação com o futebol a equipe é eliminada da competição ela é eliminada do duelo porque são só jogos de ida e volta né então essa é a diferença dos dois casos do ano passado do Minas e do São José. Eles perderam os pontos, mas continuaram na competição. Agora no, no, no caso do Magnus, como é o, uma fase de mata-mata, o regulamento da competição e o código, né, são, são duas normas diferentes, determinam, indicam a, a, a exclusão da competição. Tá? No caso de São José, até apesar de ter sido na fase de classificação, mas esses pontos fizeram toda a diferença. Ele acabou ficando de fora da Exato. Do mata-mata por conta desses pontinhos que faltaram ali para ele ser o 16 classificado, né? Ou seja, também decisão difícil de ser tomada do ponto de vista do esporte, mas juridicamente essas decisões foram todas tomadas, por enquanto, todos por unanimidade. Perfeito. Doutor Felipe, muitíssimo obrigado pela sua participação, muitíssimo obrigado pelos esclarecimentos. Bom trabalho por aí e a gente sempre torce para que o senhor não precise trabalhar muito, para que tudo aconteça bem dentro da quadra, os resultados sejam decididos todos dentro das regras ali, para o time jurídico não precisar trabalhar muito se Deus quiser valeu Mauro valeu Paulinho realmente a torcida é para que o jurídico não, não atrapalhe né mas se precisar eu jogo também viu Paulinho viu Mauro se precisar, eu ah, jogo então ó, já vai ficar o convite aqui que Sim. a gente está para fazer um, um uma pelada aqui que o pessoal está prometendo a gente e aí você pode colar também opa já vem fortalecer nosso time aqui viu doutor <laughs> Felipe vem Todos os atletas vão estar regularizados, tá bom? É, exatamente. É, é bom. Vem só, vem vê o só pro... o RG de todo mundo, vê direitinho. Vem só para o futebol e churrasco que tá tudo certo. Valeu, gente. Um abraço. Obrigado é, pela filho. disposição, tá? Obrigado, Dr. Felipe. Grande abraço. Ótimo trabalho tá certo seu Paulinho japonês tá certo né Esclareci... a Esclarecido. turma do Instagram esclarecidos é, então os hoje hoje o programa é imprescindível para todo mundo e se tudo der certo a gente vai pegar esse corte também vai soltar lá para todo mundo falar ah mas é o que eu o não sei o que tá tá explicado quem falou foi o advogado não fui eu vamos de passadão bora de passadão porque que a coisa olha tá esquentando, hein? caramba Paulinho japonês que primeiros jogos de oitavas de final, hein? Ah, né? Como a gente já estava esperando, né? É, de equilíbrio, né? Daquilo da, das muretagens também eu acho que está sendo válido, porque os jogos estão sendo bastante equilibrados. Não. Vamos lá, Mauro. Bom, oito jogos foram realizados: seis empates, quatro por dois a dois, um três a três e um quatro a quatro. Vamos começar com Minas e a CBF. O jogo foi lá em Belo AMBH, Horizonte. Minas, né? 2 a dois. Dois a 2 né? O Minas saiu na frente, né? Com o Ribeiro, né? Ribeiro muito bom jogador, voltando ao Minas e demonstrando aquela qualidade que o fez sair do Minas e para o Magnus, por exemplo, e para fora do país e voltou para o Minas, né? Com uma qualidade impressionante. Acredito que o gol dele esteja no top de Ibs, Eu pelo menos colocaria. Mas a CBF né, mostrou aí esse, o seu poder de recuperação, acabou fazendo dois gols ali com os dois pivôs, né, com o Jonas e com o Malcolm. E vai levar, né, um, é aquilo que eu sempre falo, né, quem joga a primeira fora, só a responsabilidade de não ter que voltar no jogo de volta com a obrigação de vencer né, no tempo normal já dá um, um pouquinho mais de tranquilidade, Mauro. Muito bem. É o caso também de Corinthians e Jaraguá. 3 a 3 esse jogo foi lá no, no Parque, Parque São Jorge, Jorge e a volta agora vai ser lá em Jaraguá. Outro grande jogo, né? É, tivemos aí dois gols do, do Jaraguá, né? O, o Lucas Oliveira não foi muito feliz nesse jogo aí, né? Falha, duas falhas que aconteceram ali que ele não costuma cometer desse, je desse jeito, né? O Jaraguá aproveitou muito bem né? o, o Nicolas aí fazendo o primeiro gol. É, o Nicolas teve a intenção ali, não foi para mim, não foi de encobrir o Lucas, não. Ele foi jogar essa bola lá no meio da área, né? E tinha dois jogadores ali, inclusive o Levi que tava marcando quem tava mais adiantado ali, ó. O Nicolas, ó, vai levar a bola, ó. Até com a perna que não é a dominante, ó, de esquerda, ó. Sem intenção ali. Eu acho que é o Pedrinho que tava ali. O Levi tava marcando ele o Lucas não tinha que estar tá ali, né? Então acabou tomando esse gol. Aí o gol do Igor Carioca, que fez uma partidaça. Uma partidaça, fez um golaço também, o segundo dele. Uma jogada do Maicon, Ma né? Maicon, que é outro grande jogador, uma joia aí do Corinthians, garoto do Sub-20, que tá levando um peso muito grande do Corinthians na temporada. Acabou fazendo a jogada, né? Dando assistência aí para o Igor Carioca. O Igor Carioca de bico, lá, o Maicon consegue trazer dois jogadores para ele. E aí, de bico, o Igor Carioca acaba fazendo o gol de empate. É, o Corinthians vai virar, né? depois aí o, o vai, vai, vai trocar. né? Ó, uma bola que veio de meio, roubo de bola, ó, e aí o Igor Carioca agora vai dar assistência para o Maicon. E o Maicon virar o jogo 2x1, um, né, ali debaixo das pernas do Nicolas. Mas né, não, não teve falha, não teve nada. Uma bola muito difícil. É né, um contra-ataque muito rápido. Muito rápido, hum, exatamente. Não dá para pôr na conta do goleiro de essa, jeito, de jeito nenhum, nenhum. De jeito nenhum. Só, <coughs> Desculpa, só foi um detalhe ali que eu falei. O Pedrinho vai empatar o jogo, né? O Pedrinho vai, com o auxílio do Nicolas, o Pedrinho vai fazer aquele gato, né? Aquele gato de toda a vida do, do futsal e vai fazer o gol de empate. E, e esse placar, por exemplo, também ele retrata o que a gente vem falando do equilíbrio, né? Sim. Nenhuma das duas equipes consegue abrir uma vantagem. É, faz o gol, toma empate. Faz o gol, toma empate. E foi faz desse o gol, jeito aí, é. olha lá, ó. O Pedrinho fazendo o gol ali numa bola de tempo com o Eka, né? Ó, tocou a bola na paralela, deu gato e bateu e essa bola. Bate. Pra empatar, né? É, e depois o Jaraguá também vai fazer o terceiro gol também numa falha que a gente vai ver que não é uma, não é uma coisa normal. O Eka vai, vai buscar uma bola longa lá pro Leco. E aí assim, né? O Leco tem muita responsabilidade no gol porque o Leco é aquilo, né? O Mário? ele não desiste de, de nenhuma bola, né? Então ele vai atrás dessa bola. De novo o gol do Pedrinho. O Leco vai atrás da bola e, e acabou confundindo ali o Lucas e acho que era o Levi que tava na bola de novo para virar o jogo. Aí, ó. O Eka buscou a bola longa, ó. O Leco lá, ó. Indo atrás da bola até o final, ó. E aí, no kick da bola, o Lucas Oliveira. É sua cara, né, Mauro? Ai, <laughs> me ajuda, Lucas. Realmente não foi a noite do não Lucas. Foi a noite né? do Lucas. E aí o golaço do Igor Carioca. Ó. Nossa senhora. Aproveitou ali o atraso do Leco, que estava no retorno de marcação, né? Aí o Leco não estava totalmente equilibrado. O Igor Carioca, que foi muito bem nesse jogo, estava chamando a responsabilidade porque estava sentindo, né, um momento bom e acabou fazendo esse golaço. A Arena Jaraguá já tinha, a gente já tinha ontem, né? O jogo é sábado, a gente já tinha ontem. A informação de que tinha sido vendido mais de 6 mil ingressos já, então a arena vai estar tá lotada. Vai tá estar tranquilo, vai estar tá tá suave para receber o Corinthians lá. Se prepara, Corinthians. Esse jogo, vai tá se eu não me engano, né? O André pode até me confirmar aqui, era, mudou, né? Das 18 para 19 horas no sábado. Muito bom. Vamos seguindo. A gente falou sobre São Lourenço e Magnus, né? Com o doutor Felipe, vitória do Magnus. Vamos aguardar cenas dos próximos capítulos, confirmando o jogo Jaraguá Corinthians é 19 horas no sábado. Cascavel 2, Pato também 2. É, o jogo que a gente, do jeitinho que a gente esperava. <risos> <risos> Muita confusão, muito contato. Se eu não me engano, esse jogo teve mais de duas horas de transmissão, né? Então a gente vê a, a rivalidade toda em quadro, parado, enquadra, parado né? Os jogadores... Assim, eu falo também que os jogadores precisam ajudar um pouquinho, né? A gente viu alguns lances nesse jogo aí, o jogador é, indo de contato com o adversário de propósito para tentar é, prejudicar o adversário, de repente é, ganhar um cartão amarelo. Mas, assim, foi um jogo muito pegado, né? Do Clássico Paranaense, onde o Cascavel é, é, saiu na frente com o Sheffer, depois teve um golaço do Tom também um vacilo do neguinho e depois é o Duduzinho acabou fazendo um golaço também nesse empate tudo em aberto também em pato branco o do Lavada vai estar tá lotado também e o jogo vai pegar fogo Mauro. mas tem uma aulinha para dar desse ah, jogo tem, aqui tem Temos, vamos legal. trocar de lugar vamos. vem para cá Goooool! Tom! É do pato! Mas já, com muita inteligência, de pé em pé, numa linda jogada trabalhada O Tom ficou de frente com o gol vazio, jogou essa bola no fundo da rede você vai ver, ó, que passe, que bola e que frieza do neguinho para encontrar o camisa 10 livre para jogar bola no fundo do gol. Tom! O Pato já tem um, o Cascavel não tem nada, Paulinho. André, pra quem não pegou o detalhe da jogada, uma jogada de substituição que é assim que apareceu lá na GM. Esse, esse jogo que a gente assistiu foi na primeira fase. Isso. A jogada lá aquela jogada a, jogada a gente já falou disso aqui a jogada de substituição lá dos tempos da GM. isso que começou em 1900, em 2000 e 2000. aí na primeira fase aconteceu isso Só aí que nas nessa, oitavas saiu o gol. É. nas oitavas olha aí ó é. vamos lá né é, o, a equipe do, do pato ela tentou fazer essa jogada durante algumas vezes no jogo não tentou na de saída como a gente viu mas durante com bola rolando a gente viu o pato fazendo algumas vezes. O Cascabel em uma, em uma outra vez conseguiu fazer a leitura, mas é muito difícil, né? Você está prestando atenção no jogo e está prestando atenção toda hora numa jogada que aconteceu e aconteceu a jogada aqui, ó. Acho que é o Vandinho, pode soltar, o André. Ó, vamos lá. Ó O Vandinho aqui, ó. Parou, ó. Aqui, ó. Já tá saindo aqui. O Vandinho que tá aqui, ó, ele não tá, ele não tá se dando conta, né? Ó, ele uhum. tá olhando lá para a bola. Ó. Ele acha que o, o, o ala veio, ele a, aqui, veio ó, buscar é. a bola aqui atrás, dando a opção bem aberta. Exato. esse jogador ele vai sair aqui na zona, ele vai continuar, vai continuar a movimentação dele lá para o fundo, ó. Vamos ver. Vai soltando devagar, André. Olá, ó, ó, ó. ó. <laughs> é que ela chega a ser engraçada, né? O Luiz Fernando que entrou aqui e é muito difícil, né? É o Vandinho mesmo que, que acabou comendo essa bola aqui, ó lá. Ó. Tá se lamentando, o David Redson aqui também. Mas Agora... você está prestando atenção em outras coisas, né? Olha lá, ó, de novo, ó, O Johnny vai soltar a bola. O Vandinha lá, ó, virou o corpo para a quadra. E, e o ali, ó. Nessa ele... o colete já foi embora. O colete já foi embora, ah, né? E quando ele se ligou, tá aqui, ó, cadê meu Deus? Cadê o homem que eu estou marcando? Já o... foi. O Luiz aqui, ó, aqui, ó. <laughs> o Luiz Fernando não ac acabou fazendo uma uma finalização que não foi boa, mas é uma jogada assim que se você é, é, tá parado. Né? O, com certeza o Cascavel não ia tomar, porque é uma coisa que aconteceu. Mas você fazer ela durante o jogo, você tem outras coisas para prestar atenção. Né? A, a bola tem que ser pressionada. Então o Vandinho, ele virou para prestar atenção no que estava acontecendo na jogada, e aí não se deu conta que saiu. Olha lá, ó, bem marotinho lá quem é. saiu. Ó. A hora que ele percebe já na está nas costas dele já. E aí não pega, né? não pega, porque até ele virar para correr atrás do Luiz Fernando, a jogada muito bem feita, mas dessa vez o Cascavel deu sorte que a bola não entrou. Faltou um pouquinho de capricho no Luiz Fernando. Ele, ele ajeita o corpo para bater de canhota, mas o, é. chute, o chute não sai muito lá, legal, né? Eita, não adianta não. abrir ó, o braço, né? Girou o corpo! Ah. Eu chutaria parecido. Eu não tô, não tô jogando, não, pelo amor de Deus, hein, gente? O meu chute ó, aqui seria aqui. Talvez, a um tem, mais aqui, aqui a gente tem aqui na imagem a. A do primeiro, ó. É, então, jogo. aqui, ó. Aqui foi de saída de bola, né? ó? Vai, vai ter a imagem, André? Então rola, ó. Aqui, ó. Ó, o Miguel, ó o Miguel, ó o Miguel, já saiu. O Ian saindo pro neguinho, olha lá, ó, bola bem metida. Neguinho serve o Tom. E aí o golaço, né? É, é um golaço, golaço, né, cara? Golaço. Porque é tudo. Tem que ter o tempo da, da saída de bola. Tem que ter o tempo aqui, ó, de trocar o colete. A bola bem metida no espaço, né? E olha que aqui o Gustavinho nem ficou tão para trás, ó. ó, Saiu, ó. Já era. E, e, tem a área, exatamente. E ele a área de pega, pega o colete aqui. Pelas costas, bem na moralzinha. É, é quase uma, um, um teatro, né? Uma, é muito um bem ensaio. treinado, porque tem uns tempos ali, um golaço do Pato. É, o Cascavel não caiu na, na, na saída de bola, né? Saída de centro, mas durante o jogo, que eu falei, né? O Pato tentou fazer uma, essa jogada umas três vezes, duas delas, a equipe do Cascavel se deu conta, mas em uma, por pouco, não tomou gol de novo, Mauro. Importante, o crédito, quem começou fazendo essa jogada foi. Ah, ó. É exatamente. Em 2000, né, na GM, a primeira jogada de substituição dessa daí foi feita com com e com o Vander, né? Então eu saí assim, ó igual deram o miguezinho aqui, ó. Sai pedindo a bola, o Vander entra pela zona de substituição. Mas, foi, assim, como foi a primeira vez, pensa numa coisa, assim, extremamente é, é, distante do marcador, né? E ó, o Vander acabou não fazendo o gol, mas é, essa jogada começou nos anos 2000 com a GM. É isso que eu ia perguntar. Bom, você viu que a bola procura, né? Você tá, tava aqui, ó. A bola procura, vou deixar. Passa pra, pra você. mim, então, agora, é, vai. Vou deixar já, ó. Só pisadinha aqui, ó. Aí, aquela. Muito bem, muito bem. Ó, tô, ó Dois craques aqui, Boa, obrigado. tá? Obrigado. Vamos voltar pro passadão da rodada. Vamos. Embora. Vamos seguir aqui, então, muito bem. Pato 2, Cascavel também 2. Tudo aberto pro jogo de, de volta. Mais um, 2x2. Dois dois. Campo Mourão 2, Praia Clube 2, o primeiro jogo lá em Campo Mourão, Agora. Vão jogar em Minas. Mais um 2x2, né? Mais um bom jogo. A equipe do Campo Mourão também saiu na frente, né? Inclusive saiu um bonito gol também aí nesse jogo do Eduardo Jabá, numa jogada do Seuba aqui ali. Né? O primeiro gol da equipe do Campo Mourão até foi um pouquinho de sorte, né? Que o Fabinho veio para fazer um corte e acabou dando a bola no pé do adversário. E o Praia depois foi buscar, né? O Claudinho fez um gol, depois teve um empate, né? O Praia também. Praia também que é uma equipe que a gente já falou durante toda a temporada, né? Uma equipe que tá fazendo um. Uma Liga Nacional muito regular. E conseguiu um bom resultado também, vindo em Campo morante A gente sabe que não é fácil, né? Mas tudo em aberto ainda é aquilo, né? É, um, é, é bom pro adversário, para quem tá jogando fora de casa. Mas é assim, né? Para quem vai visitar, é uma vitória simples também. 1 um a 0 lá já é suficiente. Já resolve, então, exatamente. É aquilo, né? O Praia tem a vantagem de decidir em casa, que é muito bom jogar. jogo. Acho que o Praia perdeu só um jogo em casa, que foi contra o Jeque, se eu não me engano. Então, né? Esse handicap aí vai ser colocado dentro da, da quadra no próximo jogo. Marreco 2, Jeque 2. Mais um 2 a 2 É, mais um 2 a 2 A equipe do Marreco fez uma, fez uma boa partida. Fez uma boa partida porque, assim, é muito difícil de pressionar o Jeque, né? O Jeque com aquele jogo de movimentação e com o apoio de goleiro o tempo inteiro, né? Tanto o Matheus quanto o Pato. Então o Jack, assim, se a gente pegou as estatísticas, o Jeque manteve a posse de bola muito mais tempo. Mas o Marreco fez uma boa partida, o Meleca fez um grande gol, né? O Melequinha... Fez um bonito gol, a gente vai ver nas imagens, né? A equipe do, a equipe do Marreco saiu na frente com o um gol de escanteio. Aí a gente já vai vendo o gol de empate, né? O gol do Xuxa. Que show da Xuxa é esse. Que show da Xuxa é esse. Xuxa, capitão da equipe, né? Fazendo o gol. Aí a gente vai ver o gol do Evandro, né? O Atirso que fez o primeiro gol, de escanteio, acabou tendo um mau domínio. Hum. E aí o Jack apertando o tempo inteiro. O Evandro roube essa bola e faz uma boa finalização, né? Perto do ângulo esquerdo ali, do ângulo direito do Rafa Feitos, que é um goleiro alto, né? É... Mas acabou sofrendo o um empate. A gente vai ver o gol do Melec, que foi um grande, um bonito gol. E agora sim, né? O, o Marreco vai ter que fazer uma partida muito boa lá no Carl Hansen, né? Naquela atmosfera sensacional que é o Carl Hansen, para tentar vencer o, o Joinville, né? Mas o Joinville né? tem que entrar ligado, porque é uma, é o, o Marreco vai jogar a vida, né? Vai jogar uma final de campeonato. É, e olha, vamos lembrar na primeira fase, a gente vai ver no golaço do Marreco aí. Que golaço do Meleca, do Meleca é. né? É, na primeira fase o Jack ganhou por 4 a 2, mas o Marreco estava na frente por 2 a 0. Então, né? Sinal de alerta aí pô, Se op, abrir 2 a 0 no jogo é, de volta, a coisa complica, hein? É outro, é outra situação. Já trocamos aqui para Santo André contra Atlântico Aí 4 você a pode 4 comentar 4. junto comigo, né? Caramba, estávamos lá, é, Paulinho estávamos japonês, lá. estávamos lá, fomos assistir em loco, aproveitar que é, que é aqui pertinho. Que jogaço, hein? Jogaço. Que jogaço, eu, eu gostei muito da, da, da experiência de, de estar lá no jogo das oitavas de final. É, eu achei um jogo muito físico, já que Sim. você me, me convidou para a análise, foi muito mais físico do que eu esperava. Assim, O tempo inteiro, todo mundo chegando muito junto, toda bola era uma briga, era uma luta. E aí a infelicidade do, do Xaropinho que escorrega e o. E, e o Atlântico abre o placar, né? É. Até, até assim, né? É, até os 15 minutos ali do primeiro tempo, eu achei um jogo bem amarrado. A gente não teve tanta chance assim, né? Muito por causa disso que você falou, né? Uma, a parte física é, predominando. E aí, depois que abriu o marcador, né? você acaba. As equipes acabam tendo que se expor um pouquinho mais. Que aí os gols acabaram saindo, né? O Santo André foi bem porque saiu atrás, né? Por 2 a 0 A gente viu o primeiro gol ali na, do Pedrinho, né? Na infelicidade que você falou do Xaropinho escorregar. Aí o Russo foi forçar uma bola no meio. O Deivão meteu o pé na bola, sobrou o William Bolt, o William fez o gol. Logo na sequência, isso foi bom para o Santo André, porque logo na sequência o Thiago Cabeça aproveitando um chute ali, acho que do Xaropinho, né? No segundo pau. E o Thiago Cabeça é um cara né que está sempre muito bem colocado, um pivô ali. Inclusive, os dois pivôs, né, o Thiago Cabeça e o Israel, acabaram. É, um abriu o marcador para a equipe do Santo André, e o outro fechou né, no empate. O Israel vai aproveitar o chute também do, do Russo depois. Ó, o Xaropinho dominou, chutou no segundo pau. E ali a colocação do Thiago Cabeça entre o Deivão e o William já né? Ficou no meio dos dois ali. Muito boa a colocação. Aí o Israel ó, também fazendo uma boa jogada para finalização e o Léo Catolé. Também bem colocado ali. Se antecipou, né o Richard estava colado com ele, se antecipou para desviar essa bola para gol. E a hora que o Santo André empata em 2 a 2 o ginásio quase veio abaixo. é Aliás, vamos parabenizar a torcida do Santo André. Hum, né? Lotou deram o ginásio. um show o tempo inteiro Exatamente. gritando, o tempo inteiro apoiando. Foi muito legal, muito legal mesmo. Eu tenho né? certeza que lá no, no caldeirão do Galo, lá em Erechim vai ser igual também. Mas a gente precisa ressaltar o ginásio Noêmia, né que fica aqui do nosso lado, aqui lotado para um grande jogo, né? E quem esteve lá, né? É, gostou, gostou é, do que viu. Tem, tem um, um protesto, protesto a fazer. É. Eu não canso, né? Pessoal de Santo André, daqui a pouco eu não posso entrar mais na cidade. Deixei para comer o lanche de pernil no final do jogo, não tinha mais. <laughs> protesto, tá? Alô, um absurdo! Sei... Um absurdo, tá? Turma do lanche, não tinha mais. <laughs> Brincadeira, gente. Foi sensacional. Que baita noite. Foi é. muito, muito legal. Aí a virada do Santo André, né, o... uma jogada aqui que o William Bolt ficou no banco aqui, não sei se empurraram, não sei se seguraram, né, o Luquinhas fazendo um bom gol, aí né? mais uma vez aí o Thiago Cabeça já pedindo desculpas ali, foi forçar um passe na paralela, o Wagner aí que é um exímio finalizador, né, conseguiu fechar a paralela e sobrar para ele, e aí sobrar para ele daquela, daquela distância ali, é, mesmo que ele tenha chutado no meio do gol, ó, mas é uma pancada, né, o Caio, que fez boas defesas nesse jogo aí, nessa não pôde fazer nada. Pro empate do Atlântico. A virada do Atlântico, ó, que depois é, eu vi em câmera lenta, porque lá no ginásio eu tive a impressão de falta, mas não foi falta. Falei para você na hora, eu falei, eu achei que não foi. Achei Exatamente. que ele pega a bola e o jogador de Santo André acaba desequilibrando. É. Não foi falta. É, é que ali a gente só tem uma, é, uma, uma, é isso, uma vista, é né? Só tem uma, uma visão da jogada ali. Mas depois em casa eu falei: deixa eu ver aquele gol. Ele coloquei em câmera lenta e realmente não houve falta. O Swelton pressiona ali, acho que é o, é o Léo Catolelli, meio que vem. Acho que ele, não sei se ele tropeçou, não sei se ele escorregou. E aí o Pedrinho fazendo o gol né? de 4 a 3 e aí, o futsal sempre nos proporciona emoção até os últimos segundos, né, Mauro? Aí foi uma, foi uma maluquice, foi uma loucura. O, o russo vai para goleiro linha, Exato. Numa bola que não dá certo. O russo não sai da quadra, não volta o Caio. Não volta o Caio. Mas ele defende, ele chuta e Israel consegue fazer o gol faltando 3,6 segundos. Que loucura. E aí, assim, né, tem toda uma leitura de jogo aí do russo, né? Porque o Deivão vai buscar uma bola, não sei quem é que estava mais adiantado ali para. Para equipe do Atlântico e aí o russo, em vez de ir lá para gol, ele fica ali na, na meia boca, né? E aí ele já tá fora da área e consegue antecipar o passe. E aí é aquilo, né? O futsal não tem tempo para lamentação, né? O russo que acabou falhando no, no segundo gol da equipe do Atlântico acabou fazendo a jogada que decidiu o empate Olha lá, o Israel bem colocado, né? Então o futsal ele não tem tempo para lamentação, é você. Pode ter sido culpado agora, 10 segundos depois você pode ser o herói. E o Russo teve né, responsabilidade total nesse quarto gol aí que deu empate para o Santo André. Muito bem. Ó, alguns destaques, tá? Ó, caramba, hein, ó, ó, meu diretor. <laughs> Me segura Vamos agora. trocar de lugar? Não, não. pelo amor de Deus. Impressionante. Charopinho e Luquinhas. Como eles jogam bola, são habilidosos. Eles são o, o, os dois motores do Santo André. Fiquei impressionado de ver em loco. É, Richard do Atlântico não desiste de uma bola. Um touro, né? Um touro forte para burro chega em todas, jogou demais e o William Bolt joga demais. Então destaquei dois de cada lado para equilibrar e assim um, um parêntese à parte. O Douglinhas, na lateral da quadra, é um show à parte. Dá, só faltou tirar dá, a camisa e rodar. Né? Dá para ir assistir o jogo e ficar olhando só para ele. Eu não lembro se foi no segundo ou no terceiro gol, se foi no empate ou na virada do Santo André, que o Douglinhas tira o óculos e dá uma cambalhota. Dom Linhas, foi sensacional, parabéns, que demais. É, e o Mauro, demais. o Mauro gostando do nosso diretor, eu, André. o André, o Mauro gostando dos alas, né? Dos alas. Ah, porque será, né? Mencionou os quatro alas, né? Os dois do Santo Me... André, que foram muito bem, realmente, e os dois do, do Atlântico, né? São destaques né? da equipe do Atlântico. É, muito bons, né? Vamos, vamos ver aí o, o recado. Então, é, né? teve recado pra mim que fui lá. Olha aí, olha a produção me sacaneando. <laughs> Bota o recado, diretor. Tem, tem algo pra falar pro Mauro aí que falou que ele não é favorito hoje? É, complicado, né? Favorito nós sabia que nós não, não seria mesmo. Mas o óbvio que eu achei que foi pesado, mas isso foi bom ele ter vindo aqui, presente, e viu que não é nada demais. Não é a que nós luta, trabalha a semana toda aí para poder mostrar um espetáculo e vamos pro próximo jogo que estamos vivo ainda. O óbvio ainda não aconteceu. <laughs> o, óbvio o óbvio ainda não aconteceu. Para quem não entendeu quando a gente fez a primeira projeção de favoritismo, estávamos aqui com o Théo José e tal quando falei, quando eu falei Atlântico e Santander eu disse: "Aqui temos um favoritismo óbvio, porque o Atlântico se classificou muito lá em cima, o Santo André estava numa campanha de recuperação, começou irregular e, e foi melhorando durante a competição. E aí você está falando assim: ah, o Mauro é tratado com o Xaropinho? Aqui, ó, meu parceiro, olha o presente que eu ganhei lá em Santo André, tá? Então, Charopinho, muito obrigado. Terei muito prazer em usar a sua camisa. Aqui, ó, vou deixar o número 7 bem em evidência. Aqui, ó. Terei muito prazer em usar a sua camisa. Não tenho todo este futebol, tá? Mas a camisa 7 agora eu tenho. E já deixo o convite aqui, ó. Ah, deixa eu mostrar para esse lado inteiro, né? Olha aí, ó. A branca com dourada, que sensacional. Já fica o pedido, o William Bolt, se você quiser me dar a 7 do Atlântico, <laughs> para a gente equilibrar as coisas, vocês não falarem você que for eu sou Erechi, quem sabe? que eu sou clubista, eu aceito a sete do Atlântico também, tá? Meu tamanho é P. Então fica aí o recado. E abraço para o Charopinho jogou muito a gente conversou antes do jogo está tudo, e... tá tudo certo entre nós tá aliás é agradecer ao Douglinhas, sim né? pelo é, convite. ao Rodolfo presidente ao Sidão também né nos receberam muito bem nossa muito legal né? acabaram nos presenteando aí com as camisas então assim nosso agradecimento aí a toda a comissão e diretoria da equipe do Santo André viu? perfeitamente para terminar os recadinhos do, do coração mandar um beijo para a família do PH que ele é do sub-20 do Atlântico e eles são aqui do ABC, a família inteira do PH tava lá, todo mundo com a, a, a camisa, camisa do, do Atlântico, escrito PH, foi muito legal, conversei com a mãe do PH, falei com o PH também, então um beijo para a família do PH que tem um grande futuro, o, o menino muito gente fina, feito, recadinhos dados, vamos ver os jogos de volta agora para você não perder nada, né? Ah, olha aqui, ó. lembrando, né? Tudo no nosso canal. 100% ao vivo, de graça, é só você se inscrever, ativar sininho, os melhores comentaristas, os melhores narradores. De vez em quando tem um apresentador, meio que lá no programa de quinta-feira, mas a gente supera isso juntos, tá bom? Não deixe de se inscrever no canal da LNF. Manda para todo mundo isso aqui, espalha a palavra, tá? Esse trabalho é seu aí de casa, não é só meu, não. Vamos colocar mais gente curtindo o melhor futsal do mundo. Agora sim, na tela, jogos de volta! Tá, começamos. Cadê aqui a partida suspensa? Sexta-feira, dia 18, 8 horas. Praia Clube Campo Mourão, tudo aberto, né? Acho que tudo não tem, aberto. Né? É apesar, é aquilo que a gente falou, apesar dos visitantes na primeira rodada terem conseguido ótimos resultados, né? O empate é aquilo, né? Deixar o adversário no jogo o tempo inteiro, né? Exatamente, exatamente, porque um, um vacilo que você tem em casa... Uma vitória, é, uma vitória simples. Sim, e, exatamente. E o, o visitante... Um contra-ataque bem feito. Exatamente. Um vacilo ali, <laughs> um uma, vacilo, bola, é. uma bola mal, mal tocada ali, atravessando a área, o adversário Rob já era. Então, sexta-feira, Praia e Campo Morão, às oito. Sábado, dois jogos. Jaraguá e Corinthians, às sete. E a CBF Minas, às oito. Ah, dois grandes jogos, né? É, eu tenho certeza que lá em Barbosa vai estar tá lotado também. É, e na arena, né, como a gente já falou, né? Já hoje faltam alguns dias ainda ali, né? Mais, já, já tinha mais de 6 mil ingressos né, é, vendidos, mas também aquilo, é o mesmo exemplo que a gente usou o Campo Mourão, né? São duas equipes de qualidade também, Minas e Corinthians, então, claro que tem o favoritismo, né? Um pouquinho ali o Jaraguá e, e a CBF não terem perdido fora de casa, e vai ter o ginásio lotado, mas, né? É, pode acontecer de tudo, Mauro. Com certeza. Domingão, nada óbvio, hein? Pelo é, amor nada... nada óbvio aqui, hein? Nunca mais eu vou falar Eu tô óbvio. pensando nisso. Mago as pessoas, não pode falar óbvio. Domingão já é para emendar um jogo no outro, tá? Começa às 11 da manhã com, com Jack e Marreco, já emenda no Pato e Cascavel o Mi 15. Então já conversa aí, pessoal de casa, já ajeita o almoço ou pede o delivery, porque todo mundo vai almoçar de frente para TV no domingo. Exato, uma, outros dois empates, né? Com o Jack jogando no Cal Hans, como a gente já falou, né? Que é uma atmosfera sensacional. O Marreco vai ter que fazer uma partida muito boa, né? Como fez na primeira fase, só que não conseguiu sustentar o marcador. E esse pato e Cascavel, né? Que guarda aí pelo menos duas horas e meia de, de transmissão em produção. <laughs> que o já, Chicote vai estar lá. Já se preparem. É, Segunda-feira, prime time, 20 horas, temos o retorno, Atlântico e Santo André, lá em Erechim. Caldeirão do Galo também, né, tenho certeza que vai estar tá lotado assim como nós tivemos aqui no ginásio no Noêmia, né, então o jogo, jogaço também, como a gente viu que foi um grande jogo aqui, muito físico, e o Atlântico vai receber o Santo André lá também e vai colocar toda a sua força física. Só para deixar o convite aqui, ó, estarei em Atlântico e Santo André comentando. Boa! Corinthians e Jaraguá e Pato e Cascavel. E fechando os confrontos das oitavas, terça-feira. Dia 22, às 9 da noite, temos São José contra o Moarama. Um jogo interessante, hein? É Foi por... o único mandante que venceu a primeira partida. O único mandante que venceu a primeira partida e uma das pouquíssimas equipes que conseguiu roubar um pontinho de São José em São José, né? Então, gente, assim, o São José, até o Roney deu a entrevista ontem, né, falando que o São José não tinha feito uma... Uma boa campanha fora de casa, e assim, perdeu fora de casa, né? N não é uma situação que o São José já não tenha vivido. Uhum. Só que agora, né, o Roném também mencionou, mas dentro de casa a gente é muito forte. Então, assim, ingredientes interessantíssimos para esse jogo aí, já que o, o Peri conseguiu um empate em Moarama. Um e, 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 e se conseguir esse empate, né? O Moaram estaria classificado. Mas um grande jogo também. Perfeito, perfeito. Lembrando, São José só não venceu duas partidas em casa, empatou com o Moarama e perdeu para o São Lourenço. Perfeito. O resto, todos os jogos em casa, São José ganhou. Vamos mudar um pouquinho, vamos falar de talentos vamos LNF, lá. porque também estamos aqui na, na reta final do campeonato, as quartas de final já decididas. Minas e Jaraguá, o Moarama e a CBF. Atlântico e Santo André, outro Atlântico e Santo André, é, tá, tá, vai se criando uma rivalidade é, aqui eu, no futsal, é, hein? Pode completar, Mauro, e eu Corinthians falo. e Marreco? É eu, assim, né, eu, eu, eu tinha até pensado nesse Atlântico e Santo André, que seria até legal se pudesse, se pudesse ter casado, né? Um Nossa, jogo, se tipo imagina o, que legal o que jogo, seria. O jogo, é, o Sub-20 antecipando antes, o adulto, né? O que acontecia antes. muito antes, né? Você tinha o um jogo do juvenil e na sequência o principal, infelizmente não deu, mas seria excelente, né? Imagina os dois jogos ali no Noémia, né? E para molecada também, Pô, ia ser ótimo, demais, aquele bom. atmosfera do jogo, tá maluco, que demais. E ali grandes equipes, né? O jaraguá que vem conquistando títulos nas categorias ali dessa idade, né? O Minas que é um que é um, um, um clube que revela talentos o tempo inteiro. O fazer fazendo uma ótima campanha, né? Também ali o a CBF, uma equipe que também tem um sub-20 forte. O Marreco aqui, ó, o Marreco eliminou o Magnus e pega o Corinthians, né? O Marreco não tá tendo vida fácil, eliminou um dos favoritos e pega o um outro favorito agora. E Santo André também tem um sub-20 muito bom, né? Contra uma equipe de bastante tradição também, que é o Atlântico. Perfeito, então você vai lá no canal da LNF também encontra todos os jogos da Talentos LNF, onde nascem os nossos craques. Vamos matar a saudade de Top Goals? Bora! Saíram, Ai, que saudade que eu tava! Manda Top Goals das oitavas! Tem oportunidade o Renan, golaço! Gol! O Renan Fogaça! É um golaço do Morama Cresce faz uma defesaça. Leandro Lino tá de frente, passou o pé na bola, tocou com a canhota! Gol! Direto de Santo André, Santo André e Atlântico ao vivo. Marreco chegando com o Meleca! E o gol! <laughs> do Marreco! Golaço do Meleca! 15 jogos disputados, 2 gols marcados. Vai subindo mais uma vez o Igor Carioca! Gol! É do Corinthians! Que tiro foi esse? Seu Back. Tem o um domínio, boa jogada do Seu Back, fazendo o toque mais atrás e um o golaço! Jabá! Gol! Eduardo, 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 Eduardo já vai encher o pé. Deixa eu mandar um abraço para os meninos da produção que separam os, os nossos gols aqui. É. Parabéns pelo trabalho. Mas vocês gostam de chutão, hein? Vocês é. gostam dessa essa porrada no ângulo? Eu sei que vocês gostam disso daí. Quase que o Paulinho japonês protesta. Que é que eu falei para ele? Souprei. Fala calma. O que você quer ver tá no próximo vídeo. Calma, tá no Dibre, porque é um combo Dibre mais Gol. É, é, um combo de mais gol. Mas, assim, é, eu tava, Teve muitos golaços, né? Nesse, nessa primeira perna aí de oitavas de final. Poderia colocar pelo menos uns 10 gols aí. Eu vi uns 10, eu exagerei. Mas uns 8 poderia entrar facilmente. Vamos mudar para top 8? Já, já vamos fazer... <laughs> a gente aumenta o programa para uma hora e meia, meu diretor. <laughs> e aí bota top 8. Porque ah, não é né? ficar mais legal. Não. Tá bom, tá bom. Top 5. Deixa lá, a seleção dos meninos é boa. Tá tudo bem. Vamos, oh. ver, vamos ver de novo, analisando, vai, Paulinho? Teve um gol do, do São Lourenço, que o Rodrigo acabou tomando um, um, um dibre. Será que tá Foi um no dibre? Será golaço que tá no um Daqui golaço, a pouco vamos a gente ver. descobre. Vamos, vamos relembrar aqui os, os gols, pode ser? E aí a gente vai com, comentando em cima. Olha que, Fogaça, que né? pancada, que pancada. Gol de, de ontem, né? Deixa eu pegar essa daqui. Fogaça ó. fazendo um belo gol ali. Acabou pegando um jogador que não é, que não é um um back, né? Acabou aproveitando. Aquilo que a gente sempre fala, né? Aquela versatilidade do cara que não é pivô, mas sabe jogar em outras posições. Um golaço do Fogaça, Leandro Lino, né? Mostrando ah. todo o recurso aí. É e... uma, isso aí é um drible dele, né? É, e eu, e eu comentei que se eu faço o que o Leandro ali não fez correndo, eu caio. Esse negócio de. Olha, eu já perdi a bola aqui, ó. Só, só que já. De puxa para cá e dá o tapinha aqui, você tá maluco? Eu quase caí sem fazer nada. Golaço, aí não, é uma característica dele, né? É, aqui, ó, ó, o diretor querendo que eu passe vergonha aqui, ó. Tá correndo, puxa para cá e faz aqui, ó. Ah, quase bom, quase bom. Segura a bola. Aí o meleca, né, meleca. Fazendo um belo gol também, detalhe aqui para o Murilo, olha ó lá, ó. ele faz tipo uma paredezinha ali é. no Robinho, né, que faz o Robinho se atrasar na jogada. Atrapalha, mas não encosta, é. porque aí seria a falta. Exato, aí o Igor Carioca, né, que a gente falou, aproveitou o atraso ali do Leco, pegou ele na contramão. Puxa para a canhota e solta a bomba. Solta essa recuada aí para o <laughs> goleiro, né, para o Nicolas, dá ó, esse ângulo aí que legal, ó. Nossa Senhora. Golaço. E ó, esse aí foi legal porque tem um tem um, vamos dar o mérito ali pro Silva aqui também, né? O Silva aqui ali mostrou um combozinho também, ó, pisada com mudança de direção, meia canela, abre a quadra tá, tá E aí depois da assistência pro Eduardo Jabá, né? Mérito ali pro pro, pro aqui também, que dá a pisada para mudar de direção, meia canela curtinha, né? E aí traz, ó, ó lá, ó, pisou, meia canela, toma, fez a marcação chegar nele ali, ó, e aí o Jabá, né? Que pancada. Já domina pisando, ajeita o corpo e pau. Sem chance para o Jean Wolverine. Nem com todas Ai. as forças do... Nem com a garra ele, <laughs> ele pegava essa bola. Vamos de top Dibri, porque teve muito Dibri bom nessa rodada. Tô louco, linda finta, xarapinho. Cada jogada de Xaropi, né, um bacana Com o motorzinho hein? ali é difícil segurar, viu, Índio? Tenta subir o Maicon. Segura o Maicon. Boa jogada do Maicon. Vai bater pro gol, Maicon. Limpou, bateu em cima da zaga. o Pedrinho que tá acostumado a driblar, né? Agora foi driblado, ficou no chão ali. Passa de lado. Mendes balança para cima da marcação. Linda fita! Chegou deslizando no carrinho. O Wagner, ele... olha só essa bola onde passou, rapaz. Três faltas para cada lado, você vai vendo aí, olha o Tom, pedalou, bateu o golaço! Gol! Golaço de Tom! É do Pato! Posiciona ali com o Alexandre Pintinho, faz o entreposto. Meteu nas canetas o Ribeiro, encara a marcação, bateu cruzado! Uh! Golaço! Equipe na Liga Nacional de Futsal, Gabriel Ribeiro, camisa número 30, fecha as pernas, coração, toma que é de Gosto muito quando tem o combo, Paulinho. Gosto muito do dibre com gol. Ah, ali, né? O maior pontuador, meu né? Meu Deus do céu. <laughs> Bom, vamos, já bota aqui e assim, este, este do Charopinho, volta um pouquinho, meu diretor. Não, vamos destacar do vamos, meu é. amigo, Charopinho. Esse daqui a gente selecionou em loco. Quando rolou esse chapéu aí, na hora a gente mandou mensagem pro JP falando, JP, tem que ter. Já tem um, né? Esse tem que ter. Foi lindo demais. É, o, pra cima do Pedrinho, do Xaropim, aí é o Maicon, né? O Maicon, <laughs> o Pedrinho, que é um rabiscador o, também, né? Ô Pedrinho, ô Pedrinho, calma. E aí, porra, aí foi um drible bonito, né? É. Ficou no chão. Mendes, né? Mendes. Esse do pra cima Mendes do foi, do bem, foi bem legal também, né? A gente vai ter um outro parecido também mas é que né ó ataca a bola ó. atacou a bola hum. aí tomou nas canas né? depois chegou na cobertura ali o Deivão, é. aí Imagina o Tom se ele dá duas canetas seguidas esse Rinaldo <laughs> vem abaixo aí o Tom né é, é o combo né pedalada né? pedalada para ala e pancada e sabe o interessante disso aí o Mário o André né que tá com a gente que o Tom teve muita dificuldade para jogar de costas né o Tom é o pivô o Cascabel anulou bem o Tom jogando de costas e aí ele mostra o recurso, né? Veio pra ala, encara de frente o Carlão, que é um ótimo marcador e faz o gol. E aí o Ribeiro, né? Aí, ó, O seu protesto que não tava ah, no top gols. Tá, né? tá no top de Ibris porque foi um combaço. Olha o Caio, ó. O Caio vai atacar ele com a perna esquerda. O Caio é destro. O Caio é destro, que tomou, que tomou a caneta ali. Vai atacar ele com a perna esquerda. Ó lá, ó. Só esperou o um momento certo, ó. Deu o ó. Tchau. Foi. E aí, o Ribeiro também mostra mais recursos, né? Porque ele é um canhoto, né? Traz a bola para a perna direita, ó. E acaba chutando ali. Acho que a bola passou debaixo da perna do Pedro Bianchini também, né? Golaço. Eu acho que ela, ela desvia e, e engana o Pedro Bianchini. Mas passa né? nas pernas Eu ali, acho que né? passa nas pernas. Que é. golaço, golaço. Golaço, golaço. Em resumo, golaço. Por favor, continuem, tá, meus amigos? Queremos mais dibres, mais gols para mostrar na semana que vem. Agora, Paulinho, semana passada a gente prometeu. É. Que teria recado de campeão do mundo. Sim, nesta importante, semana. Hein? Não pode deixar passar. E aí, quem tá com a gente quase uma hora de programa, fala assim: cadê o recado do campeão do mundo? Vocês enganaram a gente? Enganei nada. Deixamos para o final. Marcênio, meu campeão do mundo. Parabéns, garoto. Lança a braba. Ah, sobre a questão do título com a seleção, foi tudo que eu sempre sonhei na minha carreira, né? É o auge de, de todo atleta. Então, eu sempre me preparei para isso, né? então quando eu consegui isso, eu sabia que era o meu objetivo de conquistar, então eu estava preparado para isso. Né? Por isso, a gente sabe a dimensão que isso foi, o título para a seleção brasileira já ficou para a história e foi feito um grande trabalho. E sobre a, os jogos, né? o jogo contra o Corinthians, fizemos um jogo lá, o primeiro jogo bom. É, tivemos nossos momentos ruins também, mas um jogo fora de casa, consegui trazer de lá de São Paulo um empate contra uma grande equipe ali contra o Corinthians, foi importantíssimo para gente. E temos tudo para sábado agora na Arena Jaraguá fazer um grande jogo e conseguir sair com a classificação. Parabéns mais uma vez, Marcênio, muitíssimo obrigado por arrumar uma brechinha aí. A gente sabe que a rotina de vocês, fiz o treinamento, é uma loucura tal. Obrigado por ter conseguido gravar esse recadinho pra gente tá bom e é o que ele falou né Paulinho não sim, sim. É, e assim é, o confronto na volta já sabe que vai ser difícil e, e, e o bicho vai pegar é não ia falar diferente né? até porque realmente <laughs> vai ser muito difícil né sobre o Marcelo na seleção foi muito importante né? o jogador ficou machucado até ficou machucado não né ficou pelo menos de fora por problemas físicos até a semifinal e aí né o Mauro você entrar numa semifinal de mundial né, de, é, sem ter jogado antes é uma bucha e foi muito importante na final, né? inclusive um dos gols do Brasil foi a assistência dele. Ele entrou só para fazer o passe, porque o Marquinhos sabe que ele é um grande passador. Encontrou o Ferrão lá no segundo pau para o Ferrão fazer o um gol. Então, parabéns, Marcênio. Né? Uma situação que era muito difícil, ele acabou se dando muito bem. E sobre o recado né? da, da, das oitavas de final, a gente já sabe que vai ser um jogo bastante interessante para a gente, Jaraguá e Corinthians. É isso. Todos os jogos imperdíveis, já tira foto aí da tela, tira o print se você está vendo no computador, para não perder nada, nenhum segundo do melhor futsal do mundo. Paulinho Japonês, muito obrigado. Mais uma semana juntos, mais um programaço. Semana que vem tem mais. Seu recadinho do coração. Beijos, agradecimentos. Pedidos de likes? É, os likes, as inscrições, né? Cada, cada transmissão a gente vai vendo que o canal da Liga vai crescendo um pouquinho mais, então é importante, né, para você participar com a gente. Obrigado mais uma vez. Na semana que vem a gente vai estar tá já com gente sorrindo, alguns ficando no meio do caminho, e a gente vai contar essa história semana que vem, né, Mauro? Semana que vem teremos as quartas de final definidas, hein? E você já sabe o que eu espero de você, né? Palpita muito, manda muito no chat, manda pra gente no Instagram, chama na DM, segue lá, interaja conosco, porque o futsal agradece. Temos um compromisso marcado, hein? Quinta-feira que vem, ligados na LNF. Tchau, fui!